Bom dia, minha gente, muito bom dia. Hoje é domingo, já é 7:30 da manhã, já fui na feira, agora estou aqui resolvendo esse problema aqui. Esse não é resolver, é tirar esse peixe, eu não sei nem quanto tem aqui ainda. Eu vou ter que tirar esse peixe aqui e colocar no posto de cima, colocar naquele de lá, porque esse aqui você vai ser colocado os camarão. Os camarão que eu ganhei. Eu falei para comprar e ele mandou de presente lá de Nossa Senhora de Lourdes. Aí ele mandou e mandou para o Marcelino e está lá no posto de Marcelino. É meu amigo Marcelo, lá de Nossa Senhora de Lourdes. Ele faz criação de camarão de gigante da Malásia, que é o que a gente cria aqui. Já na primeira vez eu fui o Marcelino, que eu levei lá, Marcelino, esse tempo não sabia. Eu já, como já tinha dado para aquelas bandas, eu estava com meu carro, fui e levei Marcelino. Marcelino comprou. Dessa vez Marcelino já foi mais Patrício, que eu não pude ir. Aí foi mais Patrício lá. Aí fui e ele foi e mandou. Mandou para mim e mandou até para Marcelino também. Aí ele pediu para deixar no posto de Marcelino. Eu falei para comprar 500 por causa da capacidade aqui do tanque, é pequena. Aí ele disse que dava para colocar, botando oxigênio, podia colocar, tranquilo. Aí, só que ele falou que era melhor deixar no posto de Marcelino, passar 60 dias, para depois eu poder pegar, que já estava grandinho. Eu estava até conversando mais Marcelino ontem, olhando, e já estão. Eu já vi eles. Que quando você traz ele é tão pequeno que você nem enxerga, não enxerga ele. E agora não, agora já está vendo ele, já está grandinho. Aí daqui a poucos dias já, aí eu vou transferir ele para aqui. Eu vou dar uma limpada nesse curso aqui. Aqui eu tinha feito de zinco, aqui eu acredito que ele não sobe. E aqui eu vou colocar mais uma folha de PVC para ficar lisinho. Porque na primeira vez que eu comprei o camarão lá, eu coloquei no posto que eu tinha aqui. E ele, como era de cimento, aí ele passou para a lagoa. Aí foi-se embora, eu perdi o. Tinha comprado mil camarão aí lá. Mas hoje eu vou deixar ele aqui e vem para aqui e vou fazer mais. Trancar ele para ver se ele não consegue subir para lá. Se está na lagoa é bom também, já serve para todo mundo, né? O camarão. Então eu queria ver se eu fazia ele crescer aqui. Fazer um teste nesse pedaço de tanque que tem aqui, que é pequeno. 5 metros por 1,5 por 5 metros. Aí tem uma capacidade, um bocado de peixe. Vocês vão ver, vou tirar o peixe daqui para a gente ver. Daqui um pedacinho, vocês vão ver, está secando. Aqui essa parte ali que já é para secar mesmo. É um cano que eu boto ali. Quando a lagoa enche mesmo, fica cheio ali, ninguém nem vê. Mas agora está mais baixa, aí a gente já está secando. Mas e outra, nesse vídeo eu vou colocar o contato de Marcelo. Lá, Marcelo do Camarão. Eu chamo Marcelo do Camarão, porque ele vem do Camarão. Ali vindo, né? Deu o gigante da Malásia. Aí fica fácil. Quem quiser entrar em contato com ele, Marcelo já colocou também no canal dele. E eu vou colocar no meu, na descrição, mas vou deixar o número do telefone dele. Para quem quiser ligar para lá e ver comprar o alevino, ele tem lá para vender, né? Pois já eu mostro mais, né? Vou aqui só deixar secar para ver a quantidade de peixe, que eu nem sei saber quanto é que tem aqui. Já está bem. Eu coloquei peixe de toda espécie, tem grande, tem pequeno, tem capa, tem cangaço. Opa! Esse, eita, agora esses grandes, rapaz, eu vou estar aqui. Olha. Já estão um peixe tudo bom mesmo. Esse peixe aqui, os grandes eu vou tirar para congelar. Congelar não, para comer, né? Não é congelar, mas estou com grande. Vou contar quanto tem do grande. Esses pequenos aqui, ó, que vocês estão vendo. Tem um mais pequeno, vai passar para lá. Essas carpas eu vou jogar na lagoa, que não vou ficar com elas. Eu vou soltando as carpas e os pangaços também. Eu vou colocar mais um bocado aí na lagoa para ficar mais melhor, né? Aí, esses assim, eu vou separando, que é para a gente comer. Aí tem muito desses, ó, tem outra ali do grande. Vou pegar outro aqui. Deixa eu baixar mais um pouquinho. Quanto mais baixa, mais rápido. Aí fica mais fácil de pegar. Eu vou botar ele aqui, lá de fora, para comer. E os que for para soltar lá,
Essas capas aqui, ó. Deixa eu mostrar. Essa é a... Eita. Chegou que eu peguei embaixo. Pega, rapaz. Então, essas capas daqui é a capa prateada. Essas aqui eu vou soltar na lagoa, direto na lagoa. Ó. Botar logo lá embaixo, porque... Meu Deus. Ela desenvolve mais lá. Eu vou parar de criar a capa aqui, que a capa é melhor na lagoa. Eu vou estar. Olha quantas capas tem aqui. Epa! É bem linda, viu? Eita, velho! Tá ajudando, rapaz. Acho que já foi eu aqui. Eita, falando. Eu sei quanto é. Tem várias carpas aqui ainda, viu? E vou soltar tudo na lagoa. Aqui não carpa. Olha a quantidade de carpa, meu gente. Tá vendo? Capa dourada, capa espelhada. Eu acho a mais bonita essa daqui que Dado tá dizendo. Essa daqui, né, Dado? Essas assim, ó. É, então essa é aquariana, essa aqui. Vou soltar aqui na lagoa essas. Vou soltar aqui. Vou deixar essa vermelhinha para colocar no aquário que eu fiz. Deixa eu... Pega aqui, reclamar. Deixa eu pegar ela aqui dentro. E solta essa aqui. Mostra ela soltando aí na lagoa. E vamos agora. Essa ali vai para a lagoa. Essa daqui eu vou botar no aquário, né, Dado? Tu queria esse? Essa? Que bonita, né? Preciso comer ela ali. É, rapaz. Né? Deixa eu achar aí pro botar. Eu vou levar essa para o aquário. Né? Volta aí. Tá tudo indo pra lagoa. Tá. Tá tudo indo pra lagoa. Não foi que eu comprei aí, pequenininho. Eu não vendi nada. Olha aqui. Já tá mais forte do que dentro. Olha outra, tá? Tem umas... Acho que deu umas 25 carros. Dessa. Daqui para não faz mal, não. Já chega dessa. Aí só tem uma quase, tem dois. Esses espangaços, mas gente, olha. Esses espangaços também não desenvolveu muito, não. Aqui. Eu também estou soltando na lagoa. Olha lá. Hein? Vai soltar na andada. Soltar. Ele soltava. Ele pega. Esse peixe pega, parece que é 20 quilos. Esses bichinhos. E cresce. Eu vou soltar tudinho. Eu tinha um cara que eu tenho. E vou soltar mais. Eu comprei a danei do peixe. Esses bichos. Esses pangaços. Eu tenho. Ele é bonito, ele é família do gajo de tubarão, né? Parece. Vou soltar os pangaços e as carpas. E o fidalgo pequeno, esse aqui, ó. Esse aqui eu vou levantar ali. E esse é um. Aqui eu vou botar tudo aqui, tudo ali, porque eu vou pescando esse pessoal. Aí, tá calmo. O negócio que eu fiz é mais fácil, foi de domingo com o meu comboio. Vou levar logo isso aqui para ali, né, Deus? Eu soltando aqui, mas eu estou pegando isso aqui e estou colocando esse daqui também, ó. Esse barreiro aqui vai ficar bem recheado agora, já tem um bocado. Olha, mas mais outro balde cheio. Aqui, ó. Agora estão bons, viu? Estão. Esse daqui logo, logo, Deus abençoe, estão
nós estamos vindo, então. Leve isso aí, depois a gente pega o resto. Esse aqui é para abate e esse daqui é. Ele vai lá para outro posto para dar ração. Para dar para isso aqui, né? Um negócio tão pequenininho aqui, isso é 50 centímetros de fundura, ele aqui, mas tem essa capacidade de peixe aqui, bem grande. Tinha uns 200 peixes que eu tinha botado aqui ou mais. E crescia, eles crescem bem, o outro vai chegando, eu vou tirando, o pessoal vão chegando, vão comendo peixe, né, Rubio? Não falta não. Não falta não, assim. E o pangatô faltou tudo na lagoa. Tá aí, vou tirar. Eu acho que tá aqui. Olha aqui, Rubio. Leva ali. Tô aí. Eu não sofro mesmo. Bota aí. Bota mais pequeno. Não, aqui, esse aqui é pangaço, meu. Então, joga daí mesmo. Joga daqui, né? É. Tudinho, ó. Os pangaços já estão grandes. Já. Tá bem, né? Já vou soltando 8. Aqui. Pangaço? Sim. É. Tem, aqui tem 4 e uma carpa, mais uma carpa. E as carpas tem tudinho pra cá. É, não tem problema. Né? Porque é tira o oxigênio mesmo. E aqui recupera mais a gente. Agora o camarão tá me agradando. Né? É. Aí eu vou colocar camarão e os pangacinhos desse lado de abaixo aqui, ó. Ó. Pessoal, eita, pai, não solta o peixe assim não. Ele só vai beber. Ele acha bom. O peixe é que acha bom quando dá um. Ele tem peixe aqui desses. Que dá cada pula assim que sobe, ó. Quando a gente tá pescando, né, Rubio? É. Ainda tem mais pangaça aqui na rede, não? Tem não. Tem só tilápia. Eu vou pegar o resto de tilápia. Show. Olha aí, minha gente. Terminei agora a pescaria. Já fiz o que é pra fazer, né? Esse aqui é o peixe que. Grande, né? Que é o peixe maior, tá aqui nesse baldudo tudo, fiquei de melado de lama, vou lavar eles ali, pra depois a limpar eles e guardar, né? O pessoal vem chegando aí, e aí já vai comendo. Hoje vai chegar um colega meu, aí já preparamos aí. É isso? E o peixe tá aqui, todo o peixe. Já tinha peixe, eu tinha comprado a Marcelino, e já tava aqui, agora eu vou colocar mais água nele, e mais outra bomba, para dar mais oxigênio. Aqui, vai ter uma água da lagoa entrando e saindo, né, a gente faz direto. E botando mais uma bomba de máquina de lavar para dar mais oxigênio. Aí eu trabalho com duas bombinhas aqui nesse posto de gato, onde os peixes já estão grandes assim. E botei muito peixe, porque já tinha uma parte maior, já aqui, agora chegou mais, né. E foi isso, de manhãzinha, domingo, fizemos esse vídeo aqui mostrando a vocês tanto de peixe que tinha nesse barreiro aqui. Era um pequeno, mas eu já vinha tirando e comendo, né? E foi crescendo e botando mais, né? Eu soltei as carpas para a lagoa, soltei os pangaços, que eu tinha comprado a Danilo. Aí é assim. E aqui está a gente no dia de domingo. Marcelinho está com essa zoada do som. É o poço que o Marcelinho mandou o carro ali, o menino que está cavando ali, o pai não chegou agora. Aí quando estava uma zoadinha logo cedo. Logo vai ter água ali também, um curso que é zebra que está fazendo. O vende a roça está pegando peixe ali no meio da lagoa também, tirando umas traíras para levar para o primo dele também. E é tudo assim, tudo junto aqui, misturado em história. E valeu, fica com Deus, eu vou ficar com ele aqui. Vou pegar nesse vídeo. Esse vídeo. Eu vou botar na descrição, vou colocar o número de. Marcelo Camarão, botar, porque é de Nossa Senhora de Lourdes, ele tem a criação. Mais um abraço para você, Marcelo, obrigado pelo presente que você mandou para mim, dos camarão. E eu vou criar aqui. E depois que vier grande, você venha para a gente comer eles aqui na beira da lagoa. Viu, meu amigo? E também eu vou falar sobre um canal que eu queria que vocês dessem uma força, meu bem. Ela é uma diarista, ela mora em São Paulo. Ela já veio aqui, o marido dela já veio, que é Cícero, e J. Alves, Feira Livre. É tão fácil, J. Alves, Feira Livre, em São Paulo. Aí vocês vão ver e acompanhar a Feira Livre e o que ela faz diariamente também, que ela faz comida, receita, essas coisas. Aí eu queria que você desse mais uma forçazinha lá para ver se ela chegava aos 1000 inscritos logo para monetizar o canal dela. Viu, minha gente? Que quanto mais gente está aprendendo por fora, não é só daqui, mas como gente de fora também, que nem de São Paulo, de tem Bolinha de Ouro hoje, que está também aí, que é Zineide, Bolinha de Ouro, que sempre estava com a gente aqui, hoje ela tem o canal dela também.
aqui, e graças a Deus, todos eles, eu queria que você desse uma força mesmo, de coração, para todo mundo fazer, que nem estava fazendo, todo mundo ganhando, que ninguém está fazendo, que de graça, que todo mundo recebe, todo mundo está tirando dinheiro. Isso aí está fortalecendo o pessoal, que não tinha, ninguém tinha nada aqui, e hoje tem. Hoje tem muita gente que acabava de alugar, não tinha nem assim, que comer diretamente, né? E hoje, através dos canais do YouTube, todo mundo tem sua feirazinha mais melhor. E eu tenho é assim, de pedir. Eu peço para todo mundo que todo mundo chegue junto, que fica bonito, né? Todo mundo vá aprendendo. Aprendendo através deles, da gente, do pessoal. Que o mundo é para todos. Aí, isso aí que eu agradeço. E um abraço também para a Bolira. Bolira é a avó de Dado, tá aqui de lado. Quem tá filmando hoje é ele, tá aqui comigo essa semana. Gilene é a mãe, um abraço para você também, Gilene aí de Maceió, vizinho de Mabelle. Um beijo, Mabe, só com saudade. Sexta-feira eu tô aí, se Deus quiser. Eu vou na sexta, acho que na sexta. É, na sexta-feira eu tô indo para Maceió, e no sábado vai ter um casamento com uma sobrinha minha. Aí vou logo na sexta. Viu, minha gente? Um abraço para todos e fique com Deus. Um bom final de semana, que hoje é domingo, e que Deus abençoe cada vez mais cada um de vocês. Valeu, mano. Fica com Deus.